Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu estou em Shangri-La, no condomínio Playa Vista Shangri-La, condomínio com acesso diretamente ao mar. Nós estamos, não sei se você consegue ver a duna lá, nós estamos a 500 metros das dunas, 600 metros do mar, um condomínio consagradíssimo no litoral norte gaúcho. E eu quero te mostrar essa casa lindíssima, mobiliada e decorada, uma mansão de luxo com arquitetura contemporânea. Concreto aparente na fachada, LED, a cor escura dando um contraste maravilhoso, uma oliveira aqui na frente e detalhe, ripado em madeira, só que em alumínio. Olha que fachada mais linda, sensacional. Lá em cima a gente tem um terraço lindíssimo e meus caros, essa casa vai tirar fôlego de você. Senta no sofá, olha com calma, vai na televisão, bota em 4K, que esse vídeo é feito com amor e carinho para você. Olha só, o terreno tem 480 metros quadrados, 16 por 30. Nós temos 455 de área construída, 4 suítes, finamente mobiliada e decorada. Como eu falei, o condomínio Playa Vista é um dos poucos condomínios a beira-mar de Shangri-La, que tem uma excelente proposta de lazer. Você tem acesso diretamente ao mar, tem uma pontezinha que você acessa por cima ali e já sai na beira da praia, pé na areia. E essa mansão está à venda por R$7.500.000. E ele estuda um parcelamento em até 12 vezes, ou a negociar o valor. Eu quero te mostrar, essa casa aqui me chamou atenção pelo acabamento altíssimo padrão da construção, gente. Olha o detalhe, até aqui na frente tem essa pedra, ferro, toda colocada, parece que, olha só, a gente foi colocada a lápis, parece desenho, lindo demais isso daqui. Aqui nós temos uma garagem coberta então para dois carros, nós temos o ripado atrás que é alumínio, olha isso aqui meu cara, você acha que é madeira, né? Olha só. Alumínio, olha esses LEDs aqui, sensacional. Uma mansão incrível, com certeza você vai se apaixonar. A área social dessa casa aqui é capa de revista, meu caro. Então vem comigo, a sua casa dos sonhos aqui em Shangri-La. Seja muito bem-vindo então à sua casa no Playa Vista Shangri-La. Vou encostar aqui a porta. Aliás, a porta, ela é por senha, tá gente? Olha que interessante. A casa conta com piso aquecido nos banheiros, piscina em concreto aquecida. Olha, antes de te mostrar essa área que tá linda, olha essa escada aqui, meu cara. A escada é o charme da casa. Tem vidro fixo aqui para a noite a escada iluminar lá na rua. Olha que sensacional. E a posição solar da casa, ela é frente norte. Então pega sol. Hoje tá um dia um pouco nublado, até inclusive tá um pouco frio aqui na praia, mas esse é o dia que o senhor fez, alegramos-se nele e vamos trabalhar, né gente? Olha só, que área social mais linda, uma lareira gigantérrima aqui gente, ó, toda revestida com pedra miracema, São Gabriel preto, granito aqui embaixo, LED flutuante aqui, um tapetão exclusivo para esse lugar aqui, um sofá gente, esse aqui acho, não tenho certeza, mas parece um Natuzzi, lindíssimo. Aqui a gente tem um paradouro com um espelho multiforma. Olha que legal, redondinho aqui. Para combinar com o corretor. Espelho redondinho, corretor um pouquinho redondinho. Olha só, o vento me escabelou, gente, aqui. Mas vamos lá. A estrela do vídeo não é o corretor, é o imóvel. Então, mais uma vez, quero dizer para você, seja bem-vindo ao seu imóvel, a sua casa dos sonhos em Shangri-La. Diz pra mim, olha essa imagem aqui, estática. Vamos parar aqui, ó. Diz pra mim que não é uma capa de revista isso aqui. Olha que linda. Rebaixamento em gesso, LED, a piscina, faz um deck molhado em L lá atrás. Olha que sensacional. Nós vamos explorar isso aqui e você vai se apaixonar, tenho certeza. À minha direita aqui, nós temos uma adega para 72 garrafas. Já vou te mostrar antes. Olha esse lavabo aqui. Olha as cores, gente, as cores bem astral praia,
Aqui uma cuba esculpida direto na pedra. Olha esse espelho multiforme, gente. Redondo, quadrado. Que legal. E olha esses lustres aqui. Sensacional. Aquela janelinha ali sai para a garagem, lá no ripado de madeira, só que de alumínio. Piso porcelanato é acetinado, 1,20 por 1,20, imita cimento queimado, junta seca. Sensacional para praia, nem parece mancha, não risca. Ah, antes de eu te mostrar essa parte linda, olha o que é essa adega aqui, gente. Você gosta de vinho? Então, tá aqui o seu lugar. Vinho, champanhe, olha que linda, gente, ó, prontinha para você. Tem até aqui, ó, para você colocar geladinho seu champanhe. Até inclusive eu posso colocar. Qual é a marca de champanhe que você gosta? Comenta aqui embaixo, eu já vou deixar gelando para você quando você vier fechar o negócio dessa casa maravilhosa aqui. Aliás, agora o aeroporto tá ficando disponível, gente, aqui em Porto Alegre. Você pode combinar com a gente, nós pegamos você no aeroporto sem problema nenhum para você vir olhar os seus imóveis, tanto na praia quanto na serra. Olha que ambiente lindo, cara. Vidro fixo lá, piscina em concreto com deck molhado aqui, sala de jantar, cozinha integrada, espaço gourmet integrada, sala de jantar. Aqui nós temos um cantinho que eu vou chamar sala de leitura para você ler um livro maravilhoso aqui. Aqui então o ambiente de estar. Então nós temos 1, 2, 3, 4, 5 e mais um espaço gourmet lá. 6 ambientes totalmente integrado. Olha essa mesa aqui, gente, para 8 lugares. Agora vai imaginando você aqui passar o final de ano, aquele calor, aquela festa maravilhosa de final de ano, todo mundo de branco, combinando com essa casa clean, maravilhosa aqui. Não vai ser um dia emocionante? Eu vi esse vídeo na internet, eu fui lá e comprei. Eu tive coragem de sair de São Paulo, Rio de Janeiro e fui morar no Rio Grande do Sul. Exatamente isso, meu cara. É uma oportunidade única. Que casa linda do sonho. Olha só. Que área de estar lindíssima. Um detalhe, não sei se você prestou atenção. Aquela escada é uma escada aérea, flutuante. Olha só, ela não tem nada que fixe ela embaixo, nem aqui e nem ali. Ela é toda feita com viga invertida e parece que está voando. É uma arquitetura sensacional. Aliás, por falar no arquiteto, eu vou deixar aqui embaixo o link e o contato. Entre em contato comigo se você precisa fazer um projeto arquitetônico, uma casa dessa aqui. Inclusive, o arquiteto que fez, planejou e construiu essa casa é um arquiteto que tem um vídeo no canal de uma casa que ultrapassou mais de 500 mil visualizações. Um arquiteto muito conhecido, renomado no Rio Grande do Sul. Entre em contato comigo que eu te passo o contato dele com o maior prazer. Aqui atrás da mesa tem essas cadeiras que eu não coloquei, cadeira que fica na rua. Tá chovendo, chove, não chove, tá nublado, então eu deixei aqui dentro, mas é tudo novinho, nunca foi usado, tá, gente? Casa, cheirinho de nova. Você pode estar perguntando uma coisa aqui interessante. Onde é que tá o vidro daqui? Olha só. Essa aqui é uma porta-janela, ela tem 2,50 m, só pra você ter uma ideia a altura dela, tá? De alumínio e PVC, e ela entra para dentro da parede, toda essa porta aqui, ó. Então, ela é uma porta escondida, entra lá dentro da parede, depois eu vou te mostrar. A arquitetura dessa casa é fenomenal. Olha aqui uma ilha linda, maravilhosa aqui, com fogão cooktop, exaustor, aqui a torre quente, micro forno, refrigerador Brastemp novinho. E aquele que tem o freezer embaixo. Esse é top. Padrão FIFA isso aqui, meu caro. Aqui muitos armários. Ó, a gaveta para você tá colocando seus talheres. Aqui pano de prato. Gavetão. Mais outra gaveta. Acho que aqui é lixeira, né? É. Não, olha só. Que sensacional. Nós temos aqui até... Olha só, gente. Até um refrigerador pequeno. Olha só um console para você deixar as bebidas geladinhas aqui. Aqui não pode faltar... Olha só, o que não pode faltar? Lava-louça? Também não pode faltar. Churrasqueira não pode faltar, meu cara. Já com a chapa aqui para você fazer aquele charque com a sobra do churrasco. Lava-louça, escorredor de alumínio aqui. Uma torneira monocomando, gente, com saboneteira também. Olha o detalhe isso aqui, meu caro. Com bidirecional,
Olha que da hora. Altíssimo padrão aqui, cima LED, tudo isso aqui é granito. Isso aqui acho que é o Parla, olha só que legal. Eu aprendi há pouco tempo atrás que isso aqui chama-se um detalhe italiano, tá? Um desnível no próprio granito, um corte italiano. E aqui, meu caro, ó, São Gabriel preto escovado. A casa tem um acabamento refinado, muito top, muito linda essa casa. Agora eu quero te mostrar, aqui atrás de mim, tem um quarto de serviço e a área de serviço. Televisor aqui para você acompanhar então os vídeos do seu time, do coração, os jogos, né, fazendo aquele churrasco. Aqui então uma área de serviço, olha que grande, espaçosa, com dois filtros de água, gente, um aqui e outro aqui. Olha que sensacional, meu cara. O Junker já prontinho, instalado. Aqui é uma torneira mão comando também. Aqui o banheiro de serviço. A casa tá com cheirinho de novo. Olha que espelho legal, redondão, gente. Da hora, né? Chuveiro a gás. Armários. Aqui um cabideiro. Aqui o dormitório de serviço. E esse vai virar o quarto de jogar. Vai jogar tudo aí, né? Ó, aqui tem uma porta que sai lá na rua. Também. Eu quero te mostrar o espaço gourmet agora. Vem cá. Olha que linda essa vista daqui, meu cara. Olha só isso aqui. Vê se não parece uma capa de revista isso aqui, meu cara. Olha que da hora. Linda demais, né? Aqui a gente acessa então a sua piscina. É, né? Uma piscina não muito grande para você se refrescar. Eu falo assim, é para molhar as crianças no verão. Um deck molhado para você botar a cadeira aqui. Dá para botar a cadeira em toda a volta. Ela vai até lá atrás da lareira quase. Aqui a arquitetura em concreto aparente. Olha que lindo isso aqui. E olha o detalhe. Até lá em cima, gente, ó, foi colocado granito nas pontinhas para não ter infiltração. Esses ripados ali de madeira, que não são de madeira, alumínio, meu cara. Aqui nós temos as lâmpadas LED diretamente focal ao raio onde você vai estar. Olha que sensacional. Aqui a gente já acessa o espaço gourmet, uma ilha em São Gabriel Preto aqui. Olha que da hora. E aqui nós temos dois armários aqui embaixo, duas gavetas para você guardar coisa aqui. A pia tá aqui, a área de máquina tá aqui, tem lixeira, o gás, o motor, o aquecimento da piscina, mais um chuveirinho externo. A gente tem mais aqui, gente, ó, uma peça que eu não tenho, a chave tá cadeado aqui, um armário externo. Lá acessa a área de serviço e lá na frente a garagem. A casa sensacional, meu cara. Condomínio à beira-mar, em Shangri-La. E agora eu quero te mostrar as suítes. Nós temos uma suíte que ela foi transformada numa sala de cinema. E é muito linda. Olha essa vista aqui. Linda, né? Essas cores bem praia, bem astral praia, né? Linda demais. Agora vamos subir, mas antes disso, eu quero que você se inscreva no canal, deixe aquele like e comenta pra mim quantos graus tá fazendo na sua cidade, só pra gente ver uma diferença. Eu estou no litoral norte gaúcho e aqui tá fazendo 10 graus. Nordestino já tá virando picolé, mas na serra vai fazer 1 grau. Nordestino morreu congelado. Ai, ai. Uma frente fria passando nesses dias aqui no sul. Ainda bem que não tá chovendo, não tem nem vento forte, né? Então, frio é bom. Eu gosto de frio. Frio conserva, né? Frio deixa as pessoas mais chique, mais bonita. Aqui a gente tem um ripado, tá, gente? Que faz parte da fachada. Tem essa... Eu vou acessar depois lá pelo dormitório. E você vai ver que nós temos aqui uma viga verde. Eu vou te mostrar. Mas essa escada é linda, suspensa, né? Toda em São Gabriel preto. Aqui vidro, com detalhe aqui, gente, ó, de... Isso aqui é um PVC, muito da hora. Olha esse corredor aqui iluminado, que lindo. Então vem cá, aqui à minha direita, a gente vai acessar a primeira suíte que foi transformada em cinema. E eu amei essa suíte aqui, amei mesmo. Sabe por quê? Eu vou te mostrar o porquê que eu amei essa suíte aqui. Olha só, vou fazer aqui, ó, baseado em fatos reais. Olha só o que que ela tá vendo. O canal do Diego Corretor da Praia, meu cara. Olha que sensacional. Ó, sem querer perder Netflix.
Netflix não, olha que da hora. Meu caro, você pode sentar aqui e curtir aquele filme, aquele Diego Flix, ou Netflix, ou quem você quiser ver, dentro da sua casa, com essa sacada linda, maravilhosa, que eu vou te mostrar. Vem cá. Olha só o tamanho desse terraço aqui, gente. Gigante. Aqui nós temos uma viga verde, um detalhe, gente, aí é planta mesmo. Qual é o nome, aliás, dessa planta aqui, alguém sabe? O que eu queria te mostrar é isso aqui, ó. Só para você ter uma ideia da distância que a gente tá no mar, tá? Ó, lá está o mar, você tá vendo? Ali tem um lago e ali tá o mar, ó. Bem próximo ao mar. Você que gosta de surfar, que gosta de pescar que nem eu já peguei muito peixe nessa região aqui. Não é história de pescador, tem foto. É só acessar meu Instagram lá. Já peguei um triple kill, como é que fala, né? Dublê. Já peguei três uma vez só. E é verdade, tem foto, tem vídeo, me chama lá. Ó, olha só que detalhe legal, gente, aqui da coluna, ó. Linda demais. Aqui tem mais esse terraço aqui. Mais esse espaço aqui. E depois você pode estar fechando aqui ou fechando lá também para você quiser ocupar sem problema nenhum. Aqui as aberturas, elas são de alumínio preto. Aqui também com detalhe de vedação para vedar bem tanto o vento quanto o frio. Olha que legal a cortina passando na frente da câmera. Deixa eu fechar aqui. Tem um ventinho para não bater nada aqui. O ar-condicionado já tá aqui. Olha que da hora isso aqui. Aqui atrás a gente tem uma sapateira e um espelho também bem grande. Olha que lindo. Sapateira e o espelho. Aqui um armário, né? Um guarda-roupa, duas portas. Também novinho, tudo novo, né, gente? Banheiro dessa suíte. Olha que lindo, todo em porcelanataria preto com nicho. O box é do chão ao teto para não deixar embaçado o espelho. E essa aqui é a sua primeira suíte. Atravessando aqui a avenida, nós já chegamos na segunda suíte. Aqui a gente tem ou uma cama de casal king ou duas camas de solteiro. Linda também essas coxas verdes. Combinando aqui então com nossos móveis, nosso não, seu móvel aqui. Espelho multiforma, guarda-roupa lindo, duas portas, teto, chão também. Aqui são um raio aqui, um sabre de luz aqui. Faz o L pra lá, ó. Lindo demais, né? Aqui um detalhe, gente, ó. Aqui é um móvel. Eu acho que aqui é uma coluna, tudo isso aí. É uma coluna, ó. E foi revestido com espelho. Tipo, é muito charmoso isso aqui. E aqui é um espaço para você colocar então notebooks. E aqui já acessando o banheiro da sua segunda suíte, ó. Uma cuba esculpida, não, uma cuba de porcelana, na verdade. Olha que legal esse espelho, que diferente. Aí tem um outro nicho aqui. Aqui o box também, teto, chão com chuveiro a gás já instalado. As aberturas são de PVC. Aqui a gente já acessa um home office, tá, gente? Olha que da hora. Se eu não me engano, tá na descrição do imóvel, lá embaixo. Aqui tem uma espera para elevador, tá? Se eu não me engano, aqui pode ser seu elevador. Eu vou confirmar depois. Mas olha que legal isso aqui. Olha quantos computadores cabe aqui. Dá para fazer uma equipe de corretor aqui. Ó, um, dois, três. Cabe três pessoas aqui, tranquilo. Linda, né? Aqui tem uma rouparia que serve para suítes aqui em cima também. Tudo, já tem até roupa aqui, eu falo. E aqui, totalmente ela espelhada, ó. Olha que da hora que vocês. Linda demais. Aqui à minha esquerda, a gente já está acessando cama de casal, suíte número 3. Olha só que da hora. Aqui tem uma cabeceira estofada. Linda. Tem os detalhes de metalon. Lindo, os arcos. Olha esse verde aqui, gente. Bem astral praia. Bem astral alegre, né? Nós temos então aqui as gavetas. A TV ficou suspensa. Aqui eu não vou abrir, que tem charme um pouco vizinho. Então não precisa você ver o vizinho. Quando você vier ver a casa, você pode ver. Aqui um espelho também. Um detalhe, né, gente? É um uniforme, enfim. Guarda-roupa, duas portas. Aqui embaixo, acho que é uma sapateira ali pra baixo. E aqui é o banheiro. Até peço perdão, não liguei a luz aqui. Tá ligado? Aqui é o banheiro, então,
dessa Switch também, ó. Um parecido também, um quadradinho, um monte de forma. Deixa eu te mostrar um detalhe. Todos os banheiros têm aquecimento no piso, tá? Todos os banheiros da suíte aqui de cima. Lindo esse quarto. E agora eu quero te mostrar, quarto número 3, a suíte principal. Então, seja muito bem-vindo à sua suíte maravilhosa aqui em Shangri-La, na praia do Rio Grande do Sul. Olha um detalhe aqui, gente. Agora que eu anotei. Olha essa porta, tá vendo algo aqui diferente? Essa porta tem quase 3D. Olha a grossura dessa porta. Parece uma porta corta-fogo. Linda. Mas não é, tá, gente? Cama de casal de rei. Olha o tamanho disso aqui, gente. Linda. Cabeceira, então, ela é em couro. Ó. Linda, maravilhosa. Olha esses lustres aqui. Não sei se a câmera vai pegar. Mas bem diferenciado, hein? Ó. Lindo mesmo. Vou mostrar por aqui. Dois. Olha essa vista que você tem aqui. Diego, eu não tô vendo guarda-roupa e nem o banheiro dessa suíte. Eu já vou te mostrar. Aqui embaixo a gente tem uma porta-janela e uma sacadinha bem pequena. Mas na verdade não acessa. Ali você já consegue ver a sua piscina, que tá ali embaixo. Também dá pra ver do vizinho, mas dá pra ver a sua também. Bom, aqui tem armário, você coloca o televisor aqui se quiser. Lindo isso aqui. E olha o detalhe, vem cá, gente. Isso aqui é couro. Couro. Couro aqui também. Muito linda a casa. Isso aqui nessa suíte, ela é um porcelanato que imita madeira, tá? Linda também. E agora nós vamos acessar o closet da sua suíte. Olha só o detalhe aqui. Deixa eu te mostrar. Ó. Você pode estar abrindo aqui, ó. E é bem, fica bem escondido mesmo o material. Acho que é um MDF aqui, né? Do quarto da cabeceira. Aqui um espelhão do chão, praticamente todo o corpo, né? Com LED dos dois lados. E olha o tamanho desse closet aqui, gente. Ó. Se você estava preocupado com isso, acabou suas desculpas, então. Olha o tamanho. Gigante. Olha quanto sapato cabe lá. Acho que ali também, né? Então, um cabideiro aqui. Eu acho que aqui é o dos esposos, dos homens, né? E aqui das mulheres, que tem muito mais roupa. Ou vice-versa, né? Olha só, então, gente. Tem até, ó. Pra que serve isso aqui? Alguém sabe me dizer? Será que vai algum puff aqui? Tem uns 10 centímetros ali. Parece um palco. A plataforma. Muito legal. Acho que é pra combinar com cabideiro, assim, né? Lembra que aqui é praia, mas dá pra morar, tá, gente? Ó, aqui, então, o banheiro da suíte. Uma pedra de quartzo branco linda, com as cubas sobre por embaixo. Três armários totalmente espelhados. E aqui o box também, gente, ó. Do chão ao teto. Linda casa. Linda, linda, linda casa. Olha só o aquecimento de piso. Linda demais. Meu cara, essa casa pode ser a sua mais nova moradia aqui na praia de Shangri-La. O que você está esperando para entrar em contato conosco e vir buscar a chave da sua casa dos sonhos aqui na praia? Meu nome é Diego Rodrigues. Se você é novo por aqui, se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Dá trabalho fazer esses vídeos e a minha maior, vamos dizer assim, alegria é ver como as pessoas acham que ficou legal esse vídeo. Comenta pra mim como ficou, diga pra mim a sua sugestão de vídeo, fala pra mim, eu vou me adequar perfeitamente, cada vez mais tentando melhorar. Que casa linda, gente, olha só isso aqui, linda, né? Ainda dá vontade de terminar essa casa, terminar o vídeo dessa casa. Às vezes não dá vontade nem mais ir pra casa. A gente tem que ir, né, gente? Olha só. Muito obrigado, então. Deus abençoe seu dia, sua semana, te prospere, dê sabedoria, que você ganhe muito dinheiro, realize o sonho da casa própria. Esse é o meu desejo do coração. E, com certeza, vou ficar muito mais feliz se você vier morar no Rio Grande do Sul, comprar um imóvel com a gente. E pode ter certeza, churrasco é por nossa conta, tá bom? Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.